Temos aqui várias nadadoras que já vimos nadar ainda agora os 100 mariposa. Estas provas foram consecutivas. Presença da recordista nacional sénior e absoluta, Ana Pinho Rodrigues, 25-25. A sair na frente, já Ana Pinho Rodrigues. Saiu bem também, como é costume, Ana Margarida Guedes. Designador da Escola Desportiva de Viana, que vem na frente. Já o tempo, 25-25 é o tempo do recorde nacional. Já não cai, 25-91. Vitória para Ana Pinho Rodrigues. Segundo lugar para Emma Conceição, 26-52. Terceiro lugar, Ana Margarida Guedes, em 26-59. Passamos para a prova número 25, 200 metros.